Economize e sem sair de casa. Agora você pode fazer suas compras no Varejão Barroso pelo nosso WhatsApp. É isso mesmo. Anote aí, 99-98536-2079. Chama que estamos prontos para separar seus produtos. Peça e receba grátis na sua casa nas compras a partir de R$50 no município e nos povoados com entrega a negociar. Aproveite o melhor preço da região. Vem pro Varejão Barroso.